E aí, pessoal do YouTube, eu sou David Tech News e vou trazer para vocês o gameplay do game Managanu, aquele game ali, Mano Ganu. Então é isso, galera, vamos lá. Aí lá é gameplay. Então, galera, tá aqui, Mano Ganu. Vamos lá, vou escolher a fase 1, que é a mais fácil, para não pagar mico aqui para vocês. Vamos lá. Aqui eu pulo, vamos iniciar aqui, ó, dá pular. No começo é bem simples, aqui ele diz para clicar aqui. E aí eu pulo, muito bacana, da hora. Eu vou pegar aqui, vamos pular, vamos ver o que que dá. Então é isso, é um game de gráfico super bacana, dá pra vocês verem os gráficos do game, são gráficos super da hora. Muito bom. Só pra mostrar pra vocês aqui, ó. Show de bolota, show de bolinha. Super da hora, olha isso. Muito bom, Manolos, muito bom. Aí você desce aqui, ó. Vamos lá. Ah, perdi aquelas moedas todas ali em cima, ó. Vacilo, hein, cara. Vacilo, você é vacilão, cara. Vamos lá. Tá feliz, Manu Ganu. Coletei 3 estrelas. Vamos pra próxima fase aqui, Manu Ganu. Show de bolota. Vamos lá. Passem aqui, ó. Muito bom. Eita, nós. Gostei demais de você, Manu Ganu. Você é especial. Opa. Venha, Manu Ganu, venha. Então é isso. Essa gameplay é o game com cenários super bacanas. Eu achei demais. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, favorito o vídeo, inscreva-se no canal. Compartilhe o vídeo com os amigos. Se você também gosta do Manu Ganu, Manu Ganu quer que você compartilhe ele. Bora lá, vamos compartilhar. Isso aí, galera. É isso aí, galera. Falou. Eu sou David Tech News, tudo sobre tecnologia e informação. Porque conhecimento é tudo e tem bons apps no seu aparelho também. Visite o meu canal para mais tutoriais sobre Android, iOS, Windows Phone e sobre tecnologia. Isso aí, galera. Falou. Um grande abraço. Tchau.